Bom, todo trabalhador gostaria de ter um salário maior, né? E melhores condições de trabalho também, mas poucos têm o direito de tomar essa decisão e de conseguir essas melhorias. Os deputados estaduais de São Paulo estão entre essa minoria. Nani Cox volta com a gente, explica essa história aí agora, Nani. Pois é, Cláudia, a partir de domingo, os deputados aqui de São Paulo podem ter um salário que vai chegar a quase 30 mil reais, para ser mais exata, R$ 29.469,99, se esse projeto for sancionado pelo governador Rodrigo Garcia. O salário dos parlamentares, de acordo com esse projeto aprovado, ainda deve passar por quatro reajustes até 2025. O próximo aconteceria já em abril, também do ano que vem, e subiria o salário deles para R$ 31.238,19. Ainda teria mais dois reajustes, né? Um em fevereiro de 2024 e outro no mesmo mês de 2025, levando o salário dos deputados paulistas de 25 mil para R$ 34 mil em apenas 3 anos. Isso significa um reajuste salarial de 37,3% nesse período de 3 anos de reajustes. O último aumento dos deputados aconteceu em 2016 também, num projeto que foi aprovado pela Alesp. Esse aumento desta vez foi aprovado por 49 votos favoráveis e 10 contrários na última sessão do ano, que aconteceu na semana passada e tem que ser sancionado até o dia 31 de dezembro para começar a valer. Portanto, ainda tem que ser sancionado e assinado, né, pelo atual governador Rodrigo Garcia. Lembrando que a Alesp aprovou em novembro o aumento do salário do governador, vice-governador e secretários. Isso que começaria a valer em 2023, mas que ainda beneficiaria a gestão de João Dória e Rodrigo Garcia, porque seria retroativa a este ano. O projeto também não foi sancionado por Garcia por enquanto. A gente pediu um retorno do Palácio dos Bandeirantes, mas ainda não teve a resposta. Cláudia.